bom sucesso, Diogo Ateia Fogo na editora e Gisele pode morrer. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal Resumo News e deixar o seu like. Saiba o que vai acontecer no capítulo dessa sexta-feira 17 e sábado 18. E roda a vinheta! Já estamos de volta, gente, no capítulo 149 de sexta-feira, 17 de janeiro. Diogo ameaça a vida de Gisele. Marcos e Mário acompanham os policiais na busca por Diogo. Diogo planeja incendiar a editora Prado Monteiro. Gisele acaba refém do vilão Diogo. Alberto vai para a editora com Paloma e Leila. Nanda descobre que foi Diogo quem provocou o acidente que a fez perder o bebê. Diogo aparece diante de todos na editora e ateia fogo. No capítulo 150 de sábado 18 de janeiro, Alberto, Paloma e Leiron ficam presos por causa das chamas. Diogo ameaça os funcionários. Paloma e Leiron ajudam Alberto a sair da sala. Gisele consegue se soltar e luta contra Diogo, permitindo que os outros fujam. Gisele é homenageada pelos funcionários da editora. Paloma volta com as crianças para casa. Doutor Mauri avisa que Alberto está com uma lesão no pulmão. A menina Sofia convoca a todos para a festa de despedida de Alberto. Lembrando, pessoal, que no dia 24 de janeiro, numa sexta-feira, acontece o último capítulo da novela Bom Sucesso. Comente aí qual nota merece o ator Antônio Fagundes na novela Bom Sucesso. Será que Alberto vai morrer ou não vai no final da novela? Deixe os seus comentários aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal Resumo News e deixar o seu like. Ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo se desejar. Obrigado pela atenção e até mais.